Primeira coisa que hoje vou explicar é porque é que isto se chama oficina de iniciação e não curso de iniciação. Normalmente o que se usa mais é o termo curso de iniciação. No meu caso, eu não gosto muito de usar essa palavra porque para mim é um curso que associa muito a teoria, a mestrados, a sabedoria que vem nos livros ou nos manuais. Vocês, como sabem, vão ter no manual, ou já têm provavelmente em PDF, depois vão receber também o certificado de iniciação, e eu já vou explicar o que é que significa tudo isto, mas basicamente, porque é que eu chamo oficina de iniciação e não curso? Porque assim, a iniciação no Reiki é um processo, como qualquer outro processo iniciático, que tem três características. A primeira delas é quem inicia, não é? Quem inicia tem que estar devidamente preparado ou licenciado para fazer essa iniciação, seja em que arte for, o facto de haver um certificado, de haver um licenciamento em algo, significa que a pessoa que o faz o pode fazer. É assim na mesa radiónica, é assim nas runas, é assim na cristaloterapia, é assim em tudo, não é? Basicamente, não é alguém que se lembra de manhã em fazer um curso e fazer essas iniciações. A palavra iniciação aqui é a chave. Iniciação é um bocadinho como um batismo, não é? Quando fazemos uma iniciação em Reiki, o que nós fazemos é uma espécie de batismo, uma espécie de entrega a uma sabedoria, a um caminho, a um processo. Eu gosto muito de comparar nesta fase também às cerimónias com a ayahuasca, porque quem faz uma cerimónia com a ayahuasca é mais do que fazer uma cerimónia, é, sobretudo a primeira, é uma entrega, uma iniciação, é um batismo, porque a partir do momento que nós acreditamos o suficiente em algo, em que nós nos entregamos o suficiente a algo, temos fé, damos aquele salto de fé no escuro, não é? A algo, nós somos quase que recebidos também do outro lado. Então, o Reiki, quando se faz uma iniciação, e esta é a parte 2, portanto, a primeira parte é quem faz, tem que estar de facto com a capacidade de o fazer, e a segunda é o que é a iniciação. A iniciação, de facto, é essa entrega, esse salto de fé, essa confiança e a recepção do outro lado. Pressupõe essas duas primeiras características. Quem inicia, porquê que inicia e quem recebe a iniciação. Então, em todas as artes espirituais, há quem receba essa iniciação, não é? No caso, por exemplo, da medicina, quem recebe, aceita e conclui a iniciação é a Madre Sita, não é? A Pachamama, a Ayahuasca. A Ayahuasca não é uma bebida. É um ser vivo, um ser espiritual extremamente poderoso que trabalha com quem quer trabalhar com ela e com quem ela aceita trabalhar com ela. Basicamente, o Reiki é também uma entrega. E quando se faz uma iniciação de Reiki, pressupõe-se que a pessoa que faz essa iniciação vem de uma determinada linhagem. Daí que todos os certificados ou diplomas de Reiki têm que ter escrito. Qual a linhagem que vem desde o tempo de Mikao Usui? O certificado que vocês vão receber de mim tem lá Mikao Usui, pois tem a série de pessoas que foram responsáveis por uma determinada série de iniciações até chegar até mim. E depois, mais tarde, se vocês vierem a ser mestres de Reiki e quiserem fazer iniciações, o vosso certificado também tem que ter essa linhagem, porque é isso que certifica. Certifica o quê? E é por isso que eu lhe chamo oficina e não curso. Vocês hoje não vão aprender a fazer Reiki. O Reiki aprende-se com os anos. O Reiki aprende-se com a experiência. Aprende-se com a prática, em nós próprios e nos outros. Vocês vão aprender a usar ferramentas para que, com o tempo, vão desenvolvendo as vossas capacidades de trabalho com o Reiki. O que vocês vão receber hoje em iniciação é uma espécie de passaporte, onde depois vão colocando os carimbos de cada viagem que façam. Vão ao México, recebem um carimbo. Vão ao Brasil, recebem outro carimbo. Entendem? Então, nesse passaporte tem, de facto,
a linhagem hierárquica com quem vocês vão trabalhar, juntamente com os vossos próprios guias, com os vossos próprios seres de luz, com a vossa própria hierarquia pessoal, não é? Vocês vão trabalhar com tudo isso, mas com esta linhagem Reiki. Basicamente, o Reiki é uma filosofia de vida que integra duas grandes correntes religiosas, se pudermos dizer assim, que é a cristã e a budista. Foi desenvolvida por um mestre, uns dizem que era budista que trabalhava num convento cristão, outros dizem que era um budista que teve conhecimento da história de Cristo. Basicamente, não interessa, interessa que ele englobou a fé, o saber budista com a fé e o saber cristão. E é isso que criou o caminho Reiki. Reiki é uma palavra, rei, ou melhor, são duas palavras, é uma palavra composta por duas palavras, que é rei e ki. Ki é energia universal de vida, não é? Por exemplo, no caso, se fosse chinês era chi, não é? Se fosse hindu era prana. Vocês, isso tem tudo no manual, isto é mais a parte teórica para vocês perceberem depois o que está relacionado com tudo isto. Portanto, Chi seria chinês, Prana seria hindu, Espírito Santo seria cristão ou católico, e por aí, tudo o Ka, o egípcio. Portanto, há uma série de palavras que nós usamos para a energia universal de vida. Aliás, eu estou a acelerar. Energia de vida. Ki ou Chi é energia de vida. O Rei é que é o universal, dá-lhe a vertente universal, a vertente divina. Então, Reiki é energia universal de vida. Isto para vos dizer que vocês não precisam de um curso de Reiki para usar a energia divina. Qualquer um de nós pode usar a energia divina. Aliás, na prática nós usamos. Quando? Quando os nossos filhos fazem um dói-dói no joelho, nós vamos lá pôr a mãozinha, ou dar um beijinho, ou dizer, pronto, vai passar e superamos e a dor sai. Estamos a usar Reiki, não é? Estamos a usar a energia universal de vida. Quando fazemos festas a um animal, ou uma pessoa, ou uma árvore, quando nos dói a cabeça e nós colocamos a mão, quando alguém está triste, começa a chorar, nós abraçamos, não é? Um abraço é um exemplo de Reiki. A diferença é que nós usamos a palavra Reiki porque é um sistema que foi sistematizado, um sistema que foi sistematizado pelo Mikao Uzui. Se o Mikao Uzui tiver decidido chamar-lhe, sei lá, Néspera, nós estaríamos a fazer uma técnica espiritual chamada Néspera, não é? O caminho da Néspera. Portanto, não é importante o nome que nós damos. Também não é importante, na verdade, sermos iniciados em Reiki ou não. A importância está na proteção. O que é que vamos fazer agora com isto, com esta sabedoria? E daí ser importante com quem vocês fazem e ser importante também da maneira que o fazem. Porque isto há duas maneiras de trabalhar no campo espiritual. É tudo nosso e fé em Deus, ok? Pronto, é uma maneira. 90% das pessoas que eu conheço trabalham na área espiritual assim. É tudo nosso e fé em Deus, não é? E depois, pronto, é o que é. E depois, vamos avançar. E a segunda forma é baby steps, é devagarinho, vamos passo a passo, vamos tentar perceber, de facto, que se aqui uma ação ou uma inação minha tem consequências grandes, imaginem do outro lado. Por exemplo, uma das coisas que eu gosto muito, muito na mesa radiónica, temos aqui alguém que também faz mesa radiónica como eu, é que a mesa radiónica tem um mecanismo que nós chamamos o manto que nos cobre, o manto de invisibilidade. Quando andamos a trabalhar no outro lado, até determinado nível, o outro lado não nos consegue ver. Porque a mesa radiónica coloca-nos um manto de visibilidade, sobretudo para quem está a fazer trabalhos ligeiros e não entra em determinadas situações, como é o caso da mesa rosa, que é a mais simples, é a mais básica. Nós temos a capacidade de estar a fazer esses trabalhos sem estar a expor-nos demasiado. Muitas vezes a exposição é perigosa, porque assim, eu consigo ver o mal que algum de vocês tem. O problema é que o mal que algum de vocês tem também me consegue ver a mim. É que isto não é uma via de dois sentidos.
E, portanto, há artes que são bastante complicadas em termos de trabalhar sem proteção. Cada vez que vocês fazem uma mesa radiónica, uma cerimónia de ayahuasca, uma sessão de cristaloterapia, uma sessão de reiki, uma sessão qualquer que interfira, direta ou indiretamente, com o mundo espiritual, vocês estão a abrir um portal. E a palavra-chave aqui é abrir. Ninguém o fecha depois. Se não for um profissional credenciado, se não for uma pessoa com experiência, se não for alguém que sabe exatamente o que está a fazer, está a abrir um portal. Portanto, há milhares, para não dizer milhões, de portais abertos por tudo. Vocês entram numa casa e de repente dizem, epá, esta casa tem qualquer coisa aqui, não é? Ou entra alguém na vossa casa e vocês sentem, epá, espera aí, esta pessoa tem qualquer coisa. Às vezes não é nada da pessoa, às vezes não é nada do espaço. Foi alguém que abriu ali um portal e ali, e depois o portal começa pequenino. Mas como todas as fugas de água, vai aumentando. Depois força-se a entrar e um portal que era assim, fica assim. E quando se faz um trabalho não protegido, existe esse perigo de se abrir um portal, até em nós próprios. Nós próprios abrimos portais em nós e depois não sabemos lidar com eles. Não sabemos que abrimos e não sabemos agora o que é que fazer com isto. Entende? O reiki é pacífico. O primeiro nível, pelo menos, aquele nível de epá, está tudo a ver a cabeça, anda cá que eu faço um bocadinho de reiki. Pronto, ok, estás com a vida um bocadinho complicada, anda cá que eu faço um bocadinho de reiki no coração, ok, pronto. Ok, não, a esse nível não é nada perigoso, pelo contrário, é muito bom. Agora, quando de facto, e eu tenho mais de 30 anos de experiência no reiki, mais não, mas quase 30 anos, que agora já deixei de fazer contas de anos, depois eu participei de outro evento essa semana, mas tenho alguns anos de experiência, fui iniciado em reiki no primeiro e segundo nível por um aluno do Osho. Eu digo isto muitas vezes porque eu gosto muito do Osho e gosto muito do mestre que me iniciou. O terceiro nível de reiki essencial, que me deu a possibilidade de iniciar também em reiki essencial, que é isso que vocês vão ser iniciados hoje, foi-me dado pelo então, à data, presidente da União Budista Portuguesa, que é o Pedro Cebola, que tem uma estrutura no Algarve. E, portanto, eu quando fui iniciado, ou quando tive contacto com o reiki, fiquei muito feliz porque, de facto, o reiki deu-me liberdade. E eu tenho um bocadinho mal feitio, apesar de ser reikiano, porque não gosto que ninguém mande em mim. Também não gosto de mandar em ninguém. E não gosto de andar atrás de ninguém, nem gosto de andar ninguém atrás de mim. Portanto, sou assim, gosto de andar na minha, não é? Assim, acho que alguns de vocês também devem ser assim. E, portanto, esta coisa de andar aí atrás de alguém ou alguém atrás de nós não é a minha onda. E o reiki, e da maneira como foi ensinado, foi exatamente isso. Foi, epá, isto é, tens aqui alguns instrumentos e agora o que é que vais fazer com isto? Pronto, agora vais fazer com isto, vais fazer o teu caminho. E daqui a 5, 10, 20, 30 anos falamos outra vez e diz-me. De facto, o que vocês vão ter hoje é uma oficina de 20 ou 30 anos de experiência minha de reiki. A iniciação são 5 minutos a cada um, é um processo relativamente simples. A minha preparação que eu faço a cada um de vocês até esse processo poder ser feito é que é a oficina. Então a oficina é o meu trabalho de preparação que eu vou fazer convosco para que quando chegar o momento cada um de vocês seja iniciado neste caminho que nós chamamos reiki. Eu até lhe chamo o reiki do. A palavra do é a palavra caminho, então é o caminho do reiki. Porque o reiki, mais do que uma arte curativa, ou mais do que uma terapia complementar ou alternativa, é um caminho. E é o caminho que me trouxe até aqui, na verdade. Eu atualmente trabalho na área do xamanismo. Atualmente, quando alguém me pede para fazer determinado tipo de trabalho, é o xamanismo que eu uso como ferramenta. Mas o que me levou até ao xamanismo foi o reiki. E acho o reiki fantástico para um início de caminho. E porque o reiki vai mudando connosco próprios. O reiki que eu aprendi, o reiki que eu fazia há 20 anos atrás, não é o reiki que eu faço agora. E eu sei que alguns de vocês estão aqui até para depois fazerem o primeiro nível de reiki xamânico. Porque, de facto, uma das exigências do reiki xamânico é ser iniciado em pelo menos um nível de reiki. E, portanto, sei que alguns de vocês têm essa intenção. Porque, de facto, eu no reiki xamânico não vou ensinar estas bases que vos vou ensinar hoje. Nem vos vou iniciar no reiki da maneira que é necessário que seja, que aconteça hoje. Então, agora, uma última parte relativamente a esta introdução. Quando nós fazemos reiki, nós abrimos, de facto, portais. Portais que são ligeiros, são portais de comunicação, são uma espécie
de fios de telefone, agora já não se usam fios, agora é o Wi-Fi e os satélites e por aí, nós abrimos um canal de comunicação entre nós e os seres espirituais que trabalham com esta área do conhecimento humano. Isto é muito importante, vamos começar por aqui, e este bocadinho eu também integro sempre na explicação inicial. Se nós nos virmos apenas como o suprassumo do universo, como a cereja no topo do bolo, e pronto, somos humanos, não há nada acima de nós, ou não há nada para além daquilo que nós vemos à nossa volta, nós ficamos muito limitados. De facto, o ser humano não é de todo o ser mais elevado do universo, porque mal seria, era um universo que estava condenado à partida, né? Por aquilo que nós vemos à nossa volta. E, portanto, o ser humano é um estágio de evolução. E é um estágio importante, porque daquilo que nos é permitido saber, o ser humano é um estágio de consciencialização bastante poderoso. Nós, através do ser humano, através da encarnação na matéria, na forma de ser humano, nós conseguimos interagir com plantas, com animais, com pedras, com cristais, com o sol, com a lua, e às vezes até conseguimos interagir uns com os outros, que é uma coisa fantástica, nem sempre conseguimos. E isso é a verdadeira beleza, a verdadeira sabedoria, o verdadeiro divino do ser humano é conseguir interagir com isso tudo. Eu tenho a sério muita pena. Eu, com esta idade, chegando a esta idade, aquilo que eu mais pena tenho é eu olhar para trás. Eu, quando tinha os meus 20 ou 30, pensava que ia chegar a esta idade e ia ver um mundo completamente diferente. Porque, de facto, houve muita gente da minha geração que acreditou que o mundo ia mudar para melhor e que íamos ver de facto uma evolução espiritual, do género das pessoas deixarem de ter que consumir carne, deixarem de usar combustíveis fósseis, ou do género de deixarem de ter que alimentar corporações financeiras multinacionais. Eu acreditava um bocadinho nisso, ok, era inocente. Na verdade, ainda continuo a acreditar um bocadinho que isso um dia seja possível. Por isso é que se eu tivesse que me escolher um caminho político, que eu não escolho, eu não gosto de político, mas seria a anarquia. Porque a anarquia é um bocadinho isso, é acreditar que podemos gerir os nossos próprios destinos sem termos ninguém, seja a nível político, governamental ou religioso, a ditar a forma como nós devemos seguir esse caminho. Nós somos capazes de o fazer, nós somos divinos, nós somos deuses e deusas. E, portanto, não precisamos que ninguém esteja a dizer agora vai para a direita, agora vai para a esquerda, a não ser que seja o GPS para chegar a qualquer lado. Mas é só. E temos o livre-arbítrio de dizer ao GPS, agora desliga-te, pau, e agora eu vou por onde me apetecer, que até apetece-me demorar um bocadinho mais tempo. Entende? Portanto, para mim, não faz de todo sentido eu ser mandado por alguém, seja a nível de governo, seja a nível de partido, seja a nível de religioso. Quer dizer, eu tenho tudo para conseguir respeitar-me e respeitar os outros. Porque a palavra-chave é essa, é o respeito. E perceber que a minha liberdade, o meu divino em mim, tem que respeitar a tua liberdade e o teu divino em ti. Isso é o que significa a palavra Namastê, já agora. É respeito. Namastê é respeito o divino em ti. O divino que há em mim respeita o divino que há em ti. Reconhece-o, saúda-o. E muitas vezes esquecemos desse significado tão importante. Portanto, se os governos, ou as grandes multinacionais, ou os grandes movimentos religiosos fizessem isto tão simples. O meu divino em ti respeita o divino que há em ti. Nós éramos muito mais felizes, na minha opinião. Daí que eu seja um bocadinho anarquista também. Se me tivesse que me colocar em algum quadrante político, não me coloco. E, portanto, o reiki é isto. O reiki é, de facto, o usarmos ferramentas, usarmos métodos que foram mais do que comprovados ao longo dos anos. E não estamos a falar apenas do Mikao Usui. O Mikao Usui teve a capacidade, durante 21 dias, de estar a meditar naquele muito, muito grande, aquele monte muito grande que eles têm no Japão. Não me lembro o nome. Fuji, não é? Por aí. Portanto, ele esteve lá. E durante 21 dias recebeu a iluminação. Provavelmente, se vocês tomarem ayahuasca, em 6 horas, 7 horas, também recebem uma série de iluminações. Depois de alguns processos. Mas ele conseguiu de facto 21 dias, daí que vocês vão precisar de 21 dias até terem a iniciação de Reiki concluída. Qualquer processo iniciático no Reiki necessita desses 21 dias, é um símbolo. E também porque recentemente a psicologia ou a psiquiatria descobriu que quando nós fazemos algo durante 21 dias seguidos, aquilo torna-se um hábito.
Portanto, se formos para o ginásio 2 dias, em cada 15 dias aquilo não se torna um hábito. Portanto, tem que ir ali, tem que haver uma determinada rotina e aquilo integrar-se em nós. E o Reiki, de facto, é o resultado desse compêndio, dessa iluminação, dessa capacidade que o Mikao Usui teve, mas não é só isso. Se vocês lerem o manual do Mikao Usui, que ele está disponível online de forma gratuita, basta pôr manual de Reiki do Mikao Usui, é um material extremamente complexo, extremamente aborrecido. Eu li uma vez e adormeci várias vezes durante o processo. De facto, é muito à japonês, muito à oriental, porque ela sendo assim, este dia tem que ficar assim, o outro tem que ficar assim, e tens que beber 2 litros de água antes de. Há muitas regras. E funcionam. Atenção. Quem quiser ser muito, muito bom no Reiki, de facto, tem que seguir aqueles procedimentos. Há uma posição muito gira quando nós temos que fazer a iniciação, que eu não vos vou estar a explicar. Pronto, que tem uma série de pormenores físicos, um bocadinho, umas mudras, umas respirações e tal. Tudo isso potencia, aumenta o alcance do poder. E quem quiser, de facto, aumentar esse poder do Reiki, pode seguir esse caminho mais arquitetónico, mais de engenharia, perceber, porque depois há tratamentos que nós podemos fazer só para o fígado ou só para os pulmões, mas aquilo exige, de facto, também um bocadinho de conhecimento do corpo humano, da forma como o corpo humano é construído. Temos que saber para onde é que fica o pâncreas, onde é que fica o fígado, não é? Temos que saber essas coisas. De facto, o Reiki, por exemplo, no Japão, e muitas vezes eu vejo vídeos no YouTube e notícias de pessoas a dizer que o Reiki no Japão é uma medicina alternativa aceita nos hospitais públicos. É verdade, mas não é o Reiki que nós fazemos aqui. O Reiki que nós fazemos aqui é um Reiki ocidental, fantástico, é giro, sabe bem, mas calma. Eles lá no Japão tiram cursos de medicina, eles sabem, através da acupuntura, não é? A acupuntura é um sistema extremamente exigente. E, portanto, eles usam o Reiki como se usassem a acupuntura. Há técnicas de Reiki em que com um dedo eu clico em determinada zona do corpo e muda o sistema todo, o sistema de como nós nos sentimos. Um bocadinho como também aquela massagem nos pés que se faz a reflexologia. Ok? Isso tem muitos estudos, não é tirar um curso em 5 horas e no dia seguinte estar a fazer Reiki nos hospitais, não é? É sempre bom, e isso é o que vos vou ensinar, é porque é que é sempre bom saber Reiki e fazer Reiki aos outros. Agora, daí a fazer Reiki curativo, calma, porque uma doença não é só os sintomas. Vocês já devem saber isso. E se nós estamos a curar os sintomas, não estamos a curar as doenças. Não é? Lá na cabeça, ok, olha, bebe um bocadinho de café sem açúcar e uma coisinha de limão, uma casquinha de limão. Isso não é Reiki, isso é para tirar os sintomas, mas não curou o problema que tem, que a dor de cabeça veio, entende? Então, se nós queremos evoluir no caminho do Reiki, de facto há um caminho científico, um caminho medicinal mais evoluído. O que nós vamos aprender hoje no Reiki é o Reikido, o caminho do Reiki. O sabermos abrir um portal, sabermos lidar com esse portal aberto, sabemos como lidar com aquilo que passa no portal. Porque quando nós abrimos um portal, lembrem-se disso, e eu vou referir isso várias vezes, se o portal não estiver aberto com determinadas características, pode acontecer que vocês estão a olhar para o lado e está a entrar coisas para este lado, nas vossas costas. E algumas dessas coisas podem colar-se a vocês. Quando vocês estão, e isto também é muito importante, e muita gente não sabe, quando nós estamos a fazer Reiki a alguém, 99% das vezes não acontece nada de errado. Porquê? Nós somos canais. Nós canalizamos. Nós fazemos como aqueles rádios antigos que nós íamos ao botãozinho pôr a frequência, a RFM, a Rádio Renascença, e afinávamos, pouco, e recebíamos a informação da rádio. O Reiki é uma espécie de memória automática. Não é preciso andar a mexer com o botãozinho, carregamos no botão e como temos a iniciação Reiki já feita, ele leva-nos logo àquela frequência, ficamos alinhados com aquele canal e fazemos a cura através da canalização de energia da fonte. No entanto, essa canalização de energia muitas vezes pode vir com ruído. Daí que algumas pessoas usem orgonites, não é?
feitas pelo Pedro, que é um amigo fantástico. E estas organizações servem para quê? Nos sistemas espirituais servem para retirar ruído, são filtros. Retirar ruído. Porquê? São feitas de cobre, são feitas de resina, são feitas de uma liga de cristais, de cristaloterapia, que fazem com que o ruído diminua. Porque atualmente é muito difícil, acreditem, é muito difícil fazer reiki. Porque com os Bluetooths, com os Wi-Fi, com agora o 5G, não é? Que eu nem sei o que é, mas pronto, e com os fios elétricos que estão dentro das paredes, com os telecomandos, tudo isso cria ruído. E então, o segredo de fazer um bom reiki é nós retirarmos ruído. Ruído exterior, onde devemos estar com telemóveis, mesmo desligados, os telemóveis emitem radiação, não devemos estar em zonas com grandes antenas daquelas parabólicas ou postes de iluminação, não devemos ter computadores, não devemos ter aparelhos elétricos, ou seja, basicamente devíamos estar dentro de uma gruta no meio dos Himalaias. Como não conseguimos fazer isso? Não é? Como não conseguimos? Temos que treinar-nos através de técnicas que eu vos vou ensinar hoje, temos que nos treinar nós próprios. Nós somos a antena, nós somos a canalização, só somos isso. Se vocês no Reiki forem uma boa antena, vocês são o melhor praticante de Reiki do mundo. Não é por falarem bem, não é por terem as mãos quentinhas, não é porque, epá, é tão bom receber um abraço teu. Claro que isso é importante. Nós falarmos bem, termos as mãos quentinhas e conseguirmos dar bons abraços. Isso é 90%. Mas os outros 90%, que também, porque já não estamos a falar de 100%, estamos a falar de 200%, né? Os outros 90% é vocês serem uma boa antena. É suficiente. É vocês, isto é tão importante que eu não resisto sempre a dizer isto. É vocês não estarem a enfiar as vossas porcarias na outra pessoa quando estão a fazer a reiki e nem aceitarem que a outra pessoa esteja a enfiar as porcarias dela em vocês. Porque se vocês forem neutros, se vocês forem capazes de se observarem durante o processo reikiano, vocês fazem um excelente trabalho. Não são vocês que fazem trabalho nenhum. No reiki não são vocês que curam. Ok? Vocês são apenas canais. Canais de cura. E quanto mais puros vocês forem, quanto menos carne comerem, eu nem vou dizer quanto menos cerveja beberem, porque isso vai contra a minha filosofia de vida, mas claro, naquele dia beberem um bocadinho menos cerveja, estou a brincar. Quanto mais puro o vosso corpo e sobretudo a vossa mente estiver, eu conheço imensas pessoas reikianas que fazem terapias de reiki, que vão muitas vezes aos meus trabalhos xamânicos e dão muito mais trabalho que as outras pessoas. Dão muito mais trabalho, que vão cheios de ideias erradas. Ah, eu sou reikiana há tantos anos, sou uma pessoa quase perfeita, só me falta isto assim. Eu digo, então olha, tomas uma Actimel e ficas perfeito, nem precisas mais nada. Não é? Porque as pessoas às vezes têm um ego tão grande, que o reiki tem esse perigo. O reiki não é para alimentar egos. Porque se o reiki alimentar egos, esqueçam. Estamos a fazer o outro trabalho, não aquilo que queremos fazer. Então, quanto mais pequenino for o ego da pessoa, melhor reikiano é. Eu agora vou interromper a gravação.